pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, vou estar começando aqui a fazer iogurte natural, né? Para as minhas netas, não só para elas, para nós também, né? E aí, eu coloquei 2 litros de leite, esperei ele ferver. Tá vendo que ele criou até a natinha? Esse leite aqui é o leite caipira, né? Mas aí você pode escolher o leite de sua preferência, o saquinho. Assim, de leite em pó, eu não vou dizer pra vocês que eu nunca fiz, né? E também nunca experimentei fazer com leite em pó. Então, do leite em pó eu não vou falar. Então, é sempre assim, melhor fazer o iogurte com o leite mais gordo, né? Não é aquele semi-desnatado, aquele light, não sei. Às vezes, de repente, até dá certo. Então, aqui eu coloquei, ó, 2 litros de leite. E aqui, pessoal, ó, eu vou colocar 500 gramas de iogurte natural. Aí você pode escolher a marca que você gosta, né? Eu tô colocando 500 porque aqui, ó, tem 2 litros de leite. Dar uma mexidinha. E na hora de você tirar da panela, né, que você colocou o leite para ferver, quando você vai colocar o leite para descansar, porque agora eu vou colocar ele descansando dentro do forno, eu vou colocar até uma... Pode fazer de dois jeitos. Pode pegar uma tampa com água fervendo e deixa pôr embaixo, e mas assim, mas dá mais trabalho porque a água vai esfriar, você vai ter que renovar. Mas pega um cobertor mais fino e coloca e tampa e põe dentro do forno aproximadamente 12 horas, né? Então agora nós vamos passar para vasilha de plástico. Prefira sempre vasilha de plástico, gente. Por conta da temperatura que está quente, vocês colocarem numa vasilha de alumínio, não é muito bom para a saúde. Aqui tem um franguinho caipira. Tá afogando, pra depois eu já começar a colocar os temperos. Então assim, agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, vou tampar com a tampa dela. Aí eu vou pegar ali uma coberta mais fina. E vou estar enrolando e vou deixar no forno aproximadamente de 8 a 12 horas. Se com 8 horas você vê que já endureceu, pode preparar o iogurte. Se não, deixa 12 horas, né? Porque às vezes ele vai ficar... Às vezes não, com 12 horas ele vai ficar mais grossinho, o iogurte. Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu estava aqui pensando sobre o tempo. Tempo para todas as coisas. Se você tem tempo de visitar alguém, de conversar com alguém, faça hoje, não deixe para amanhã.
Eu, certa vez, a minha mãe me ligou, me pedindo para que eu fosse almoçar com ela num domingo, que ela queria conversar comigo, que ela queria esclarecer umas coisas comigo, falar algo comigo. E eu estava preocupada em terminar de fazer os sonhos que eu fazia para entregar, e eu não poderia estar com ela. Eu marquei com ela na quarta-feira, mas na terça-feira ela passou mal e eu não pude mais estar com a minha mãe. Não sei mais qual foi e o que seria aquela conversa que ela queria ter comigo. E também uma outra pessoa, que é a mãe da minha vizinha, ela também queria conversar comigo, e naquele momento eu estava dando banho no Samuel, eu não podia parar. E ela praticamente quase que me implorou para mim conversar com ela. E eu falei, logo, logo eu volto, eu vou lá e já volto para conversar com a senhora então. Vou só terminar. Só que também não deu tempo. Não deu tempo porque logo ela foi para o hospital e não voltou mais. Assim eu te falo, se você tem um tempo, faça esse tempo valer a pena. Porque às vezes não vai ter mais tempo. Oi pessoal, ontem eu comecei a fazer o meu iogurte e aí eu deixei por 12 horas, né? Mas eu fui olhar ele hoje de manhã. Pois ontem, hoje de manhã, coloquei no forno. Aí coloquei uma forminha daquela de pão com água quente. Eu acabei colocando, né? E deixei lá. É, ajuda demais a conta. E aí, ó, hoje de manhã eu coloquei um pacotinho de gelatina, não, suco. Pode ser o suco de sua preferência. Eu coloquei sabor de morango. E aqui pode estar colocando fruta também. Pode estar colocando o morango, né, em pedaço. Ou fazer aquela calda. Aquela calda de morango para misturar aqui. Então tá aí, ó, o meu iogurte natural. Agora eu vou colocar na garrafa, né? E vou mandar para as meninas, para as minhas netas. E o restante aqui a gente vai tomar. E hoje à noite, esse aqui provavelmente a gente vai tomar tudo. E hoje à noite a gente... Eu já vou fazer outro, deixar outro preparado. Então é isso aí. Aí pessoal, me rendeu esse aqui de Orkut, ó. Aí eu vou, isso aqui eu vou mandar para minhas netas, isso aqui para a gente tomar. E o Edgar agora vai experimentar, né, Edgar? Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês, né? Que a paz do Senhor esteja com vocês, domingo seja abençoado. Em nome de Jesus, amém? Amém. Então vamos tomar esse delicioso iogurte natural. Pode colocar aveia. Gente do céu. Tudo de bom. Vocês querem um pouquinho aí? Vocês querem não. Vocês aceitam. Diga, tá sempre esquecendo, pessoal. Mas aí, ó. Compensa fazer. Ah, gente. É, lembrando de uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês. Quando for colocar o iogurte natural, tem que colocar o dedo. E pra ver se a temperatura... Assim, a temperatura... É do dedo. Se você aguentar, colocar o dedo e você tá suportando, aí pode colocar. Ou se não, se o leite estiver fervido e você vê que passou, coloca, acrescenta um pouquinho de leite frio ou leite gelado junto com aquele que você ferveu. Pra não acontecer de talhar, né? Então aí. Benção de Deus. Oi pessoal, bom dia. Estou aqui para apanhar, né? Colher, né? Melhor dizendo. Chuchu. Aqui tem chuchu com abundância, viu? Vamos colher aí. Eu gosto de chuchu mais assim, gente, ó. Os mais novinhos. Pra fazer salada é ideal. O cachorro ali.
microfoneiro? Pare um pouquinho. Pare um pouquinho. Esse aqui, pessoal, ó, para quem não conhece essa planta aqui, a planta aqui, ela se chama None. Ela é, eu acho que, agora me falha a memória, eu não sei se é da Índia, do país da Índia, né, ou da África, que é que produz mais essa fruta aqui. Eu vi um vídeo que eles fazem cozido da folha e da fruta, e eles fazem um suco. Esse suco, já me falaram que é um suco muito ruim depois dele pronto, que ele fede, mas é ótimo para câncer, para combater câncer. Eu nunca fiz. Uma hora eu quero fazer para me ver se realmente tem isso daí. Esse mau cheiro que eles falam que dá. Tem muito lá em cima, ó. Ele já tem até grandão ali. Já, velho. Então aí, ó. Diz o outro, né? É tão bom colher daquilo que a gente planta, né? Aí, pessoal, aqui, ó, tá cheinho de chuchu, mas lá pra cima não dou conta, tem que ser uma escada. Eu nunca fiz, eu quero pesquisar, é conserva de chuchu pequenininho. Eu vou pesquisar e vou fazer. Vou estar fazendo essa conserva. Aí, pessoal, ó, a colheita de hoje, ó, pensa numa benção de Deus. Aí esses dois aqui, ó, eu vou estar levando para a chácara para plantar lá. E sempre tem que plantar de dois, gente, ó. Eles falam que tem que pôr o macho e a fêmea, né? Mas é a lenda, né? Mas realmente é o certo, plantar de dois. Aí esse aqui já tá com broto, ó, vai ser facinho. Aí vou estar deixando ele aqui pra ele ficar sempre molhando. E a hora que eu for lá na chácara amanhã, eu já planto eles. Bom, pessoal, continuando aí, né? Aí, aqui tá a carne moída, que a tia tirou pra se congelar, pra fazer a almôndega mais tarde, a janta, né? Aqui tá arroz branquinho. Aqui tá o frango que fez onde sobrou, né? Frango ao molho, aí, ó. Olha que delícia. E aqui tá a sardinha, né? Feita bem, ó. Que sobrou e virou sardinha. Olha que delícia. Ali tá o feijão também. Tá, acabei de folgar o feijão. Olha que bonito. Ó. Tudo ficou uma linha. Aqui tá o chuchu. Ali, como vocês viram aí no vídeo. Você não tá percebendo que ela tá com um pouquinho de dor, tá, não? Chuchu aqui, ó. Como é que tá aí, ó? Bonito chuchu, né? Pessoal, aqui tá a mandioca. Aqui também tá o pernil de porco desfiado.
e um pouquinho de maionese sobrou ali, a gente fez. Pensa que tá gostoso, gente. Tá tudo de bom, viu? Aí, ó. Deixa aí. Ó. E ali tá fazendo pão caseiro, ó. Olha só, veio pão caseiro pra tomar café da tarde, hein? Pensa. Ele tá indo na minha tia fazer pão ali. Pessoal, depois do almoço deixei o pão, os pães crescer. Aí o meu rolo de abrir massa tá lá na chácara, né? Aí eu peguei essa garrafa aqui, ó. Super dá certo, ó. Quem aí não tem, ó, só pegar uma garrafa, ó. Eu te queria pôr. Ó. Ela não gosta. Fiz o quê? Aí, pessoal, olha os pão, olha como é que ficou. Olha lá, filho. Aí, ó. Olha lá, depois não dá pra ouvir nada. Olha os pão, como é que ficou, gente, ó. Só comer, cafezinho quentinho. Aí, ó. Ali tá a almôndega pra jantar. Aí, ó. Oi, pessoal. Eu vou agora aqui com vocês finalizar esse vídeo. Acabei, eu não, né? O forno. Acabo de assar os pães, né? E não precisa de eu mostrar como é que os pães eram assim. Eu já tem vários vídeos aí mostrando. E agora os meninos tudo estão para a igreja. E a Marta foi para a igreja junto com a minha filha, meu genro e minhas netas. Minha outra filha também, com o esposo dela, também está perdida. Aí eles vão vir jantar aqui, né? E aí eu já estou preparando aqui as almôndegas, porque eu, na hora do almoço a carne estava congelada e eu não gosto de congelar ela sem ser descongelar naturalmente. E vou folgar mais um pouquinho de arroz. E vou finalizar esse vídeo com vocês. É, não esqueçam de dar um like, compartilhe, inscreva-se no meu canal para quem ainda não é inscrito. E estamos aí, né? Rumo a 11 mil. E também me segue lá no Instagram, tem lá no Facebook também. E outros mais, né? E faça o seu comentário. E sempre aquele dilema que eu estou falando. Eu vou chegar onde Deus permitir. Caso contrário, se Ele não permitir, seja feita a vontade dEle. E até o próximo vídeo, sendo a vontade de Deus.